Neste domingo 16 de agosto vai acontecer a maior live de todos os tempos da dupla Irã e Rian. Nós estamos aqui no local que será realizada essa live logo mais a partir das 17 horas. Vamos falar com os meninos aqui. Irã e Rian estão preparando uma live com certeza muito especial, né, Irã? Bom dia para todo mundo. Sim, estamos preparando uma live especial, uma live diferente de todas as outras lives que a gente fez, né? E com essa motivação, né, dos motociclistas, né, que eles têm um astral bom, é bom estar do lado deles. E eu tenho certeza que vai ser muito gostoso. Está preparado com muito carinho para vocês. Rian, a propaganda da rádio falava na maior live de todos os tempos de Irã e Rian. E é isso que vai acontecer hoje em Brasília de Minas. A nossa intenção é que seja, né? Essa parceria que vai dar certo, tá dando certo. Nossa intenção é que seja assim, que vai ser, se Deus quiser. Fala um pouco pra gente sobre o repertório dessa live de hoje. O repertório é a mistura de música moderna com música mais, mais raiz. E vamos tocar um pouco de rock também, viu? Misturar um pouquinho. Essa parceria com os motociclistas, uma parceria que deu muito certo, né? Eles trazem toda uma animação e isso motivou as pessoas da cidade de Brasília de Minas e de toda a região, Norte de Minas e do Brasil, para acompanharem essa live, né? Acaba que o pessoal fica curioso como vai ser essa mistura, né? É isso que eu acho interessante. Só descobri o que é amor quando olhei nos seus olhos. Senti meu corpo arrepiar quando ouvi sua voz. Seu convite, Rian, para o público acompanhar vocês hoje. Alô, moçada, você que não se inscreveu no nosso canal ainda, se inscrevam, que a partir de 5 horas da tarde estaremos aqui tocando o melhor do sertanejo, tocando rock, tentando animar, tentando amenizar um pouco essa pandemia, trazendo alegria para vocês. Conto com todo mundo, hein? Canal do YouTube Irã e Rian Oficial. A música que está sendo muito tocada é a música Você Nasceu Para Mim, de autoria de vocês. Um pedacinho dessa música para a gente finalizar a entrevista. O amor bateu, colou e não se complicou, e cada vez fica maior dentro do coração. Só Deus pode explicar o amor tão forte assim. Foi só olhar para perceber, você nasceu para mim. O amor bateu, colou e não se complicou, e cada vez fica maior dentro do coração. Só Deus pode explicar o amor tão forte assim. Foi só olhar pra perceber, você nasceu pra mim. O amor bateu, pulou e nosso duplicou, e cada vez fica maior dentro do coração. Só Deus pode explicar o amor tão forte assim. Foi só olhar pra perceber, você nasceu pra mim. O amor bateu, pulou. Só Deus pode explicar o amor tão forte assim. Foi só olhar pra perceber, você nasceu pra mim. Você nasceu pra mim. Você nasceu pra mim.